baixo. Setembro é aniversário Casa Grande. Vem pra festa do preço baixo. Coxa e sobrecoxa com dorso que frango, R$8,98. Filé de peito de frango que frango, R$19,99. Pernil suíno sem osso e sem docinho, R$14,99. Açúcar cristal Alcon, 5 quilos, R$15,49. Coca-Cola original menos açúcar, R$7,59. Mistura para bolo Regina, 400 gramas, R$3,79. Lava-roupas em pote Xan leve mais, pague menos, 1 quilo, R$619,69. Casa Grande, a casa da gente.